Professor Nelsino. Professor Nelsino. Puoi iniziare. Olá, amigos! Eu sou Nelsinho Toledo, apresentador e produtor do programa Falando de Cinema, um programa dedicado a todos vocês que são fãs de filmes como eu. E hoje eu já vou iniciar aí uma retrospectiva do ano de 2023. Eu vou falar sobre atores muito queridos do público que retornaram aos cinemas e também retornaram em séries de TV ao longo deste ano. Eu vou começar falando sobre Harrison Ford, que no mês de junho retornou aos cinemas interpretando um dos mais carismáticos personagens da sua carreira, o Indiana Jones. Em junho estreou nos cinemas o quinto filme da saga Indiana Jones, que foi o filme Indiana Jones e a Relíquia do Destino. Lembrando, né, que o primeiro filme do Indiana Jones, Os Caçadores da Arca Perdida, foi realizado no ano de 1981. O Harrison Ford, agora em 2023, completou 81 anos de idade e ele continua em plena forma. Vamos acompanhar agora o trailer do quinto filme da saga Indiana Jones. Sinto falta do deserto. Sinto falta do mar. De acordar todas as manhãs me perguntando que aventuras maravilhosas um novo dia nos traria. Esses dias vieram e se foram. Talvez sim, ou talvez não. Eu não acredito em mágica. Mas já vi algumas coisas nessa vida. Eu vi coisas que não sei explicar. Percebi que a questão não é no que você acredita, mas o quanto você acredita. Esse homem. Eu sou o padrinho dela. É um conhecido. Para trás. Outro astro muito querido do público também retornou aos cinemas neste ano de 2023. Foi o Sylvester Stallone, que em setembro esteve presente no filme Os Mercenários 4. Isso mesmo, essa saga Os Mercenários já chegou ao quarto capítulo. E quem está ao lado de Stallone em Os Mercenários 4 são o Jason Statham, o Andy Garcia, o Dolph Lundgren e a Megan Fox. Vamos acompanhar agora o trailer de Os Mercenários 4. Bem-vinda, querida. Você já sabe ler? O que é isso? É secreto.
vou com você. Ah, foi mal. Você não foi convidado. Oh. Ei, o que você quer aqui? Eu tô com um problema e preciso de ajuda. Preciso de novos amigos. Esse é o cara novo? E você é o atirador? Não se preocupe. Eu enxergo direitinho. Ok. Lembra desse rosto. Não atira nele por acidente. Paris pegou mísseis nucleares de um navio cargueiro. Se explodirem esses bebês, vai começar a Terceira Guerra Mundial. Me dá cobertura! Você escolheu essa vida em vez dos amigos? Uma família? É hora de fazer barulho. Vamos voar, bebê! Anda, manda ver. É disso que eu tô falando. Esse é o maior que você tem? Oh, é bem maior do que você imagina. Como vocês viram, meus amigos, quem está ao lado do Sylvester Stallone em Os Mercenários 4 é o Jason Statham, um ator que anda muito em atividade ultimamente. Agora, em 2023, além de estar presente em Os Mercenários 4, ele também esteve presente no mega sucesso Velozes e Furiosos 10. Isso mesmo. E ele também esteve em agosto presente nos cinemas no filme Mega Tubarão 2, continuação do grande sucesso de 2018. O filme Mega Tubarão 1, ele está disponível aqui no Brasil em DVD e em Blu-ray. Inclusive, em Blu-ray, o filme ganhou uma edição especial em 3D, terceira dimensão. Já o filme Mega Tubarão 2, assim como o filme Mega Tubarão 1, os dois estão presentes no serviço de streaming HBO Max. Vamos acompanhar agora o trailer de Mega Tubarão 2, onde o Jason Statham mais uma vez enfrenta um tubarão pré-histórico. Jonas, precisamos da sua ajuda. Detectamos um aumento da atividade aquática na trincheira a 8 mil metros de profundidade. É um ecossistema antigo não tocado pelo homem. O que quer que esteja lá embaixo está tentando chegar à superfície. Essa é uma péssima ideia. Só um pouquinho. Jonas, temos companhia. É o maior megatubarão que eu já vi. É o maior que a humanidade já viu. É o predador alfa.
Volta todo mundo pra estação! A gente consegue! Não para! 3 megas gigantescos e sei lá mais o que conseguiram fugir. Só espero que seja melhor que a última vez. O que rolou da última vez? Você não vai querer saber. Vai! A gente nunca viu uma coisa dessas. Estão caçando em grupos. Pode relaxar. Isso aqui é a prova de Megas. O Jonah sempre teve medo disso, mas eu sempre... Desce mais! Meus amigos, eu gostaria de lembrá-los que eu criei no YouTube um canal para todos vocês que são fãs de filmes como eu. Conheçam e se inscrevam no canal de Nelson Toledo Filho. No meu canal, vocês encontrarão edições anteriores do programa Falando de Cinema, encontrarão versões resumidas de filmes em Super 8. Eu, que sou grande fã de filmes em Super 8, os filmes em Super 8 foram a primeira forma de cinema em casa. Os filmes eram lançados em película e você precisava ter um projetor em casa para acompanhá-los. Exatamente, era uma diversão assim deliciosa na década de 1970, principalmente. Bom, meus amigos, nós já estamos pertinho do fim do ano e eu acho que não é exagero nenhum dizer que o melhor filme de terror lançado nos cinemas neste ano de 2023 foi o filme Pânico 6. Isso porque tinha outro filme que era muito aguardado, que era o filme O Exorcista, O Devoto, que foi exibido nos cinemas agora no mês de outubro. O Exorcista, O Devoto, é a continuação do famoso clássico de terror que foi realizado em 1973. Mas o filme não foi muito bem recebido, nem pela crítica, nem pelos fãs. Entretanto, Pânico 6 foi um sucesso estrondoso. E com certeza vai haver um Pânico 7 em breve. Quem está presente no elenco de Pânico 6 é a atriz Courtney Cox, no papel da repórter Gail Weathers. Lembrando que a única atriz que participou dos 6 filmes da saga Pânico foi a Courtney Cox, interpretando a repórter Gail, que nos últimos anos estava morando em Nova York. A atriz Neve Campbell deveria ter participado de Pânico 6. Ela já havia participado dos outros 5 filmes anteriores. Mas não houve um acerto de cachê entre ela e os produtores. E ela acabou não estando presente em Pânico 6. Mas já estão comentando que ela estará de volta no filme Pânico 7, interpretando Sidney Prescott. O legal nos filmes da série Pânico é que em cada filme nós temos um assassino ou assassinos diferentes. Em todos os filmes, o assassino ou assassinos usam a máscara do Ghostface. Mas em cada filme nós temos assassinos diferentes. Vamos acompanhar agora o trailer do grande sucesso nos cinemas de 2023, o filme Pânico 6. A gente foi atacada, por favor! Tem fila aqui, garoto! Tá com algum problema aí, cara? Ah!
tenho um segredo. Tenho um lado obscuro dentro de mim. Ele me seguiu até aqui. E vai continuar vindo atrás da gente. Corre! A gente tem uma história em comum. Esse não é igual aos outros Ghostfaces. Que lugar é este? Um santuário. Temos que atrair ele pra cá. E aí acabamos com ele. Alô? Vamos jogar. Você é a décima pessoa que faz isso, não é? Mas nunca acaba bem pro babaca que tá com a máscara. Talvez. Mas nunca teve um igual a mim, Gale. Ah! Eu sou bem... diferente. E é por isso mesmo que eu vou dar um tiro bem na cabeça. Você quer a mim. Então vamos acabar com isso. Gente. Meus amigos, vocês se lembram que no filme Pânico 5 de 2022, quatro jovens conseguiram escapar da morte dos ataques do Ghostface? Esses quatro jovens estão de volta no sexto filme. Só que eles abandonaram a cidadezinha de Woodsboro, cenário dos cinco primeiros filmes da saga Pânico, e mudaram-se para Nova York, porque em Nova York eles esperam esquecer os seus traumas. Mas um novo Ghostface vem atrás dos quatro e também da repórter Gale Weathers. Entre os quatro aí jovens que sobreviveram aos ataques do Ghostface no quinto filme, nós temos as atrizes Melissa Barreira, interpretando Sam, e Gina Ortega, a Wandinha, interpretando Tara. A Sam e a Tara são irmãs dos filmes Pânico 5 e Pânico 6. Então, com certeza, Pânico 6 é o melhor filme de terror de 2023. E agora eu vou comentar algo muito triste. A atriz Courtney Cox ficou famosa interpretando Mônica na inesquecível série de TV Friends. E quem faleceu agora, no dia 28 de outubro, foi Matthew Perry, companheiro de Courtney Cox na série Friends. Ele morreu prematuramente aos 54 anos de idade. Não se sabe ainda a causa exata de sua morte. Hoje, né, quando eu estou gravando esse programa, o inquérito sobre a morte dele ainda não foi concluído, porque ele foi encontrado morto na banheira de sua residência. O Matthew Perry tinha apenas 54 anos de idade. Realmente uma grande perda. Meus amigos, agora eu vou falar sobre um grande sucesso da Netflix. Um filme que estreou agora em 2023, que fez sucesso e continua fazendo sucesso. É o filme Luther, O Cair da Noite, que é estrelado por Idris Elba. E existe uma grande curiosidade aí em relação a esse filme. Esse filme é a continuação de uma série de TV da BBC. Uma série de TV onde o Idris Elba interpretou o detetive de polícia Luther. Essa série teve cinco temporadas entre o ano de 2010 e 2019. E agora, né, quatro anos depois do término da quinta temporada, estreou na Netflix
o filme Luther, O Cair da Noite. E no começo desse filme, nós encontramos Luther agora como um prisioneiro. Ele não está mais na polícia e ele está encarcerado. E eu vou explicar o porquê. Durante a série Luther, né, que teve 5 temporadas, ele sempre foi um detetive muito dedicado, mas ele não seguia as regras da polícia. Ele seguia as suas próprias regras. E por causa disso, ele arranjou muita confusão. E também ele acabou provocando a morte de pessoas próximas a ele. Não que ele as tenha matado, mas devido ao seu comportamento agressivo, ele acabou se envolvendo com gente perigosa e provocando a morte de pessoas próximas a ele. Inclusive, desde a primeira temporada, ele desenvolveu aí uma relação tóxica com uma mulher chamada Alice Morgan. Quem é Alice Morgan? Na primeira temporada da série Luther, ele investiga o assassinato de um casal de idosos. Esse casal de idosos foi brutalmente assassinado em sua residência e o assassino também matou o cachorro do casal. Quem encontrou os corpos foi a única filha do casal e ela vai à delegacia prestar um depoimento. E quem colhe esse depoimento é o detetive Luther. Só que ele é um especialista em conhecer as pessoas, em saber quem está dizendo a verdade, quem está dizendo a mentira. Ele é um profundo conhecedor da natureza humana. E logo ele percebe que quem matou os pais foi a própria filha. Só que ele também descobre que ela é uma moça muito inteligente e ela cometeu o crime perfeito, não deixando nenhuma evidência para a polícia incriminá-la. Depois do depoimento, ele a confronta e lhe diz que ele sabe que ela matou os pais. A partir de então, surge uma estranha e tóxica relação entre eles. Ele passa a admirá-la por ter cometido o crime perfeito e ela passa a admirá-lo por ele descobrir que ela é a assassina. Essa personagem irá aparecer ao longo das 5 temporadas da série e a relação entre eles vai se tornando cada vez mais perigosa. Ela chega, inclusive, né, em uma temporada, a matar uma pessoa para proteger o detetive Luther. E essa relação entre os dois terá, assim, uma consequência assim, muito trágica ao final da 5ª temporada. Tanto que, ao final da 5ª temporada, o detetive Luther é preso. Já no filme Luther, O Cair da Noite, ele que está encarcerado há alguns anos, ele descobre que um assassino psicopata está aterrorizando Londres. E esse assassino psicopata é um personagem aí extremamente rico e que tem um plano diabólico para matar muitas pessoas. E o Luther descobre lá da prisão que esse assassino foi o responsável pela morte de um jovem, uma morte que ele estava investigando antes de ser preso. Então, para se redimir, para pagar pelos seus pecados, ele arquiteta um plano, ele foge da cadeia e vai atrás desse perigoso assassino. Vamos acompanhar agora o trailer de Luther, O Cair da Noite. Detetive Superintendente Schenck. Temos que saber onde ele está. Olha, eu sei que ele está na prisão. Só que ele não está na prisão. É claro que ele não está. Você prometeu que ia ajudar.
Você sabe o que fizeram com o meu filho. Preciso parar esse homem. Eu sou um policial. Não mais. Se você se recusar a se render, a unidade tática vai acabar com você. Alguma coisa vai acontecer. John, eu olhei bem nos seus olhos. Porque eu estava curioso. Eu queria saber se você me notaria. Porque... é isso que você é, não é? O homem que sabe tudo sobre pessoas, como eu. Por que ele está fazendo uma declaração? Ele quer que o mundo pense que ele é um pesadelo que se tornou realidade. Aposto 20 que eu pego ele antes de me pegar. Aposto 50. Eu conheço esse homem. Tenho que fazer o que for preciso. Está me vendo agora? Eu estou me divertindo muito. Deixa o pesadelo vir. Porque eu estou pronto. Meus amigos, além de Luther, O Cair da Noite, filme que está disponível na Netflix, um outro grande sucesso estrelado pelo ator Idris Elba é a série Sequestro no Ar, que está disponível na Apple TV. Também é uma série sensacional, com 7 episódios, uma série realmente imperdível. Meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje e eu quero encerrá-lo mandando um abração para todos os nossos fãs que nos acompanham pelas TVs comunitárias e que também nos acompanham pelos serviços de streaming. Na semana que vem, eu estarei de volta mais uma vez falando sobre os filmes do presente e os filmes do passado. Até lá e muito obrigado pela audiência.